galera, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Galera, estamos aqui no Shopping Plaza Moca. Encontro de carros antigos. Meu, muito carro aqui. E vou mostrar como é muita coisa. Vou tentar pegar os carros mais específicos para estar mostrando para vocês. Tem inclusive até um espaço pet aqui para Cindy. Legal pra caramba. Tem miniaturas, né? Que é aquilo lá. Se tem encontro de carros, tem miniaturas também. E o nosso canal tem tudo a ver, né, galera? Minis.car, miniaturas e carros. Bora lá ver essas miniaturas aí e esses carros em detalhes. Não se esqueça de dar aquele like pra estar ajudando o canal aí a apoiar. Isso aí, galera. Bora lá ver essas miniaturas aí, esses carros em detalhes. Olha que legal, galera. O espaço pet que tem aqui no shopping, que fizeram só pra cachorro. Olha que bacana. Aqui, galera, tem muito carros antigos aqui, ó. O Maverick. É o carro da Palão. Olha só isso, galera, que legal. O gerente já falou assim. Aqui tem acessórios. As miniaturas aqui, ó. É uma BMW. Me arrependi de ter feito. Que lindo. É o Roberto aqui, galera. Quem conhece, acompanha ele no Instagram, conheço o Roberto desde a época do evento da Diecast. Que bacana aqui, ó. Tá aqui na barraca. Que legal, galera, o pessoal aqui faz os quadros, legal pra caramba. Quem quiser, vou deixar mostrar pra vocês aqui, ó. É de fabricação própria deles. Pra quem quiser, procura aí, muito bacana, galera. Fazer um quadro aí do seu carro, da sua miniatura, legal pra caramba. Tarde, mas é aquele dia.
um Karmann Ghia. Olha que bacana o Karmann Ghia. Foi um dos primeiros carros do meu pai, foi um Karmann Ghia. Ali na frente tem o Tempra. O Tempra foi meu primeiro carro, galera. Na cor vermelha. Eu tive um Tempra Ouro 9495. E vou mostrar o Temprão aqui pra vocês. Ó, tá bonitão esse aqui, hein? O Chaves tem uma Brasília, Júlio. Que legal. O Chapolin prestou pra mim dar uma voltinha. Olha que legal. O Chapolin, eu não dirijo. É a Brasília do seu Barriga? O seu Barriga tinha uma Brasília, hein? O Barriga era amarelo. Olha que bacana, galera, BMW 335i, muito bacana, com pneu original, olha que coisa mais linda, galera. Muito bonita essa BMW, hein? Olha a frente dessa BMW. Tem um Fusca customizado ali. Nossa, muito diferente. Vou mostrar pra vocês. Legal pra caramba. Olha esse Fusca, galera. Que diferente, que top. Ó, que máquina, hein, galera? Ó. Achei, galera, um Opala aqui parecido com a nossa miniatura. Vamos dar uma olhada nesse Opala aí. Muito legal, galera. Olha só. Igualzinho que a gente postou. Olha que legal, galera. A calota, ó, na cor do carro. Olha que bacana. Olha o pininho, galera, de pneu. Igualzinho, galera. Ó, lembra daquele símbolo da miniatura aqui, ó? Olha que bacana, galera. Olha que legal, ó.
Lembra que eu falei do tanque de combustível? Aqui, ó, onde é o tanque? O outro símbolo aqui, ó. Meu, que bacana. Para vocês verem como as miniaturas, né, imitam os carros. Olha que legal, galera. E por falta de um, tem dois aqui, ó. O branco aqui, ó. Só que esse já não tá com aquele selo do igual da miniatura, né? Lembra cá, olha os carros aí, ó. Você viu, galera, que bacana? E aqui nós temos, ó, um Chevetão aqui, hatch. Olha que legal. Esse é raro, hein, de ver, hein? Muito bacana, né, galera? Nossa, tem carro aqui. Meu, muito carro diferenciado. Legal pra caramba tá o evento aqui. Nossos amigos, o Jonas e o Davi tá aí também. Estão com os Fusca deles. Ó, outro aqui também, galera. Ó, parecido com a nossa miniatura, ó. Esse tá muito original, olha, galera. Muito parecido com a nossa miniatura aí que eu postei do canal, né? Só as rodas que tá diferente, não tá original. Nossa, tô vendo uma Ford, acho que é F1000 aqui, F100. Muito bacana essa Ford também, vou estar mostrando pra vocês aqui. Olha que top. Essa aqui é F100, né, ó. Omegão. Esses detalhes em madeira, galera. Não sei se tá dando pra pegar aí a imagem, por causa do vidro, né? O reflexo. Bem bacana. Olha o golzão aqui de arrancado, ó. No talento o golzão aqui também, hein? Ó, sistema de amortecedor, que legal. Isso aqui deve ser 88, 89 pelo farol. Vou mostrar por dentro pra vocês, olha aqui. Ó, a saída, galera, do motor, que bacana. O furo aqui. Tá com engate rápido. Recaro, galera, da época. É, será que o ano que vem aí vamos estar com o nosso Escort R3 conversível, hein? Legal, né, galera? Eu tenho umas nostalgia aí com o Escort R3.
Lembro época de infância, né? Meu pai teve vários Escortes. Então é legal pra caramba. Quem sabe, se der tudo certo, ano que vem nós estamos com o nosso aí, né? Um projetinho pro canal. Vamos ver aí o que reserva, né? Ó, tô vendo um Corcel 2 aqui, antigo. É isso aí, rapaziada. Vou ver se eu acho o carro dos nossos amigos aí que vieram conosco. E a gente vai estar encerrando o vídeo aí. Vamos ver se eu acho aqui o carro da galera. Já voltamos. Pera aí, galera. Pô, achei o Chevetão aí que vocês gostaram pra caramba, a miniatura. Aqui um aqui, ó. 6 Chiveteira. Ó, tá com uma rodinha original. A outra ali mais larga, a traseira. Na maldade esse Chevette aí, hein? Olha que bonitão, galera. O carro dos nossos amigos estão aí, ó. Do Jonas e o do Davi. Que bacana, galera. Vou fazer um mini clipe agora pra vocês do carro deles. E galera, obrigado por tudo. Espero que vocês tenham gostado aí. Mais um evento. Nós estamos acompanhando aí. E só tenho a agradecer a vocês. Obrigado pelos likes, por todos os inscritos. E acompanha aí o clipe. Tá legal pra caramba. E até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau. Fui!